Paz seja nesta casa. Glória, glória, glória a Deus. Glórias ao Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, Deus Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus, o Cristo. Livro dos Salmos, Salmo 107. Louvor pela bondade de Deus. Louvai ao Senhor Jeová, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Digam-no os remidos do Senhor Jeová, os que remiu da mão do inimigo, e os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminhos solitários, não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Eles clamaram ao Senhor Jeová na sua angústia e os livrou das suas dificuldades e os conduziu por um caminho seguro para irem morar numa cidade habitada. Louvem ao Senhor Jeová pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens, pois fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta, tal como a que se assenta nas trevas e sombra da morte, presa em aflição e em ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo, portanto lhes abateu o coração com trabalho, tropeçaram e não houve quem os ajudasse. Então clamaram ao Senhor Jeová na sua angústia e os livrou das suas necessidades. Tirou-os das trevas e sombra da morte e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor Jeová pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens, pois quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os loucos foram afligidos por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades. A sua alma aborreceu toda a comida e chegaram até às portas da morte. Então clamaram ao Senhor Jeová na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades. Enviou a sua palavra, os sarou e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor Jeová pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam os sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com regozijo. Os que descem ao mar em navios, ganhando a vida nas grandes águas, esses veem as obras do Senhor Jeová e as suas maravilhas nas profundezas, pois Ele manda e se levanta o vento tempestuoso que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, e a sua alma se derrete em angústias. Andam e cambaleiam como ébrios, e toda a sua habilidade nada vale. Então clamam ao Senhor Jeová na sua angústia, e Ele os livra das suas aflições. Faz cessar a tormenta e acalmar-se as ondas. Então se alegram, porque se acalmaram. Assim os leva ao seu porto desejado.
Louvem ao Senhor Jeová pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte os rios em um deserto e as fontes em terra sedenta. A terra frutífera em estéril, pela maldade dos que nela habitam. Converte o deserto em lagoa e a terra seca em fontes, e faz habitar ali os famintos, para que edifiquem cidades para habitação. E semeiam os campos e plantam vinhas que produzem fruto abundante. Também os abençoa de modo que se multiplicam muito. O seu gado não diminui. Depois decrescem e se abatem pela opressão, aflição e tristeza. Derrama o desprezo sobre os príncipes e os faz andar desgarrados pelo deserto, onde não há caminho. Porém livra o necessitado da opressão em um lugar alto e multiplica as famílias como rebanhos. Os retos veem isto e se alegram, mas os perversos calam a boca. Quem é sábio observará estas coisas e compreenderá as benignidades do Senhor Jeová. Salmo 108. Louvor pelas vitórias. Salmo e cântico do rei Davi. Preparado está o meu coração, ó Deus. Cantarei e direi salmos. Esta é a minha glória. Despertai saltério e harpa. Eu mesmo despertarei ao romper da manhã. Louvar-te-ei entre os povos, Senhor Jeová, e a ti cantarei salmos entre as nações, porque a tua benignidade se estende até aos céus, e a tua verdade chega até as mais altas nuvens. Exalta-te sobre os céus, ó Deus, e a tua glória sobre toda a terra, para que sejam livres os teus amados. Salva-nos com a tua destra e ouve-nos. Deus falou no seu santuário: eu me regozijarei, repartirei a Siquém e medirei o vale de Sucote. Meu é Galaade, meu é Manassés. Efraim é a força da minha cabeça, Judá, o meu legislador, Moabe, a minha bacia de lavar. Sobre Edom lançarei o meu sapato, sobre a Palestina jubilarei. Quem me levará à cidade forte? Quem me guiará até Edom? Porventura não serás tu, ó Deus, que nos rejeitaste? Não sairás, ó Deus, com os nossos exércitos? Dá-nos auxílio para sair da angústia, porque vão é o socorro da parte do homem. Em Deus faremos proezas, pois Ele pisará os nossos inimigos. Salmo 109. Oração por proteção contra os inimigos. Salmo do rei Davi para o cantor Mor. Ó Deus do meu louvor, não te cales, pois a boca do ímpio e a boca do enganador estão abertas contra mim. Tem falado contra mim com uma língua mentirosa.
Eles me cercaram com palavras odiosas e brigaram contra mim sem causa. Em troca do meu amor, se tornaram meus adversários, mas eu faço oração. E me pagam com o mal o bem, e com ódio o meu amor. Põe sobre ele o ímpio, e Satanás esteja à sua direita. Quando for julgado, saia condenado, a sua oração se lhe torne em pecado. Sejam poucos os seus dias, e outro tome o seu bispado. Sejam órfãos os seus filhos, e viúva sua mulher. Sejam vagabundos e pedintes os seus filhos, e busquem pão fora dos seus lugares desolados. Lance o credor mão de tudo quanto tenha, e despojem os estranhos o seu trabalho. Não haja ninguém que se compadeça dele, nem haja quem favoreça os seus órfãos. Desapareça a sua posteridade, o seu nome seja apagado na seguinte geração. Esteja na memória do Senhor Jeová a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. Antes estejam sempre perante o Senhor Jeová, para que faça desaparecer a sua memória da terra. Porquanto não se lembrou de fazer misericórdia, antes perseguiu ao homem aflito e ao necessitado, para que pudesse até matar o quebrantado de coração. Visto que amou a maldição, ela lhe sobrevenha. Assim como não desejou a bênção, ela se afaste dele. Visto que amou a maldição, ela lhe sobrevenha. Assim como não desejou a bênção, ela se afaste dele. Assim como se vestiu de maldição, penetre ela nas suas entranhas, como água, e em seus ossos, como azeite. Seja para ele como a roupa que o cobre, e como o cinto que usa sempre. Seja este o galardão dos meus adversários, da parte do Senhor Jeová, e dos que falam mal contra a minha alma. Mas tu, Deus, o Senhor, trata comigo por amor do teu nome, porque a tua misericórdia é boa. Livra-me, pois estou aflito e necessitado, e o meu coração está ferido dentro de mim. Vou-me como a sombra que declina, sou sacudido como gafanhoto. De jejuar estão enfraquecidos os meus joelhos, e a minha carne emagrece, e ainda lhes sou motivo de zombaria. Quando me contemplam, balançam as cabeças. Ajuda-me, ó Senhor meu Deus, salva-me segundo a tua misericórdia, para que saibam que esta é a tua mão, e que tu, Senhor Jeová, tens feito isto. Amaldiçoe eles, mas abençoa tu. Amaldiçoem eles, mas abençoa tu. Quando se levantarem, fiquem confundidos, e alegre-se o teu servo. Vistam-se os meus adversários de vergonha, e cubram-se com a sua própria confusão, como com uma capa. Louvarei grandemente ao Senhor Jeová com a minha boca. Louvá-lo-ei entre a multidão,
pois se porá à direita do pobre para o livrar dos que condenam a sua alma. Salmo 110, o reino do Messias. Salmo do rei Davi. Disse o Senhor Jeová ao meu Senhor Jesus: assenta-te à minha mão direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo dos teus pés. Repetindo, disse o meu Senhor Jeová ao meu Senhor Jesus: assenta-te à minha mão direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo dos teus pés. O Senhor Jeová enviará o cetro da tua fortaleza desde Sião, dizendo: domina no meio dos teus inimigos. O teu povo será muito voluntário no dia do teu poder, nos ornamentos de santidade, desde a madre da alva. Tu tens o orvalho da tua mocidade. Jurou o Senhor Jeová e não se arrependerá. Tu és um sacerdote eterno, segundo a ordem de Melquisedeque. Tu, ó Senhor Jesus, és um sacerdote eterno, segundo a ordem de Melquisedeque. O Senhor, à tua direita, ferirá os reis no dia da sua ira, julgará entre as nações, todas encherá de corpos mortos, ferirá os cabeças de muitas terras, beberá do ribeiro no caminho e prosseguirá de cabeça erguida. Salmo 111, as obras de Deus. Louvai ao Senhor Jeová, louvarei ao Senhor Jeová de todo o meu coração, na assembleia dos justos e na congregação. Grandes são as obras do Senhor Jeová, procuradas por todos os que nelas tomam prazer. A sua obra tem glória e majestade, e a sua justiça permanece para sempre. Fez com que as suas maravilhas fossem lembradas. Piedoso e misericordioso é o Senhor Jeová. Deu mantimento aos que o temem. Lembrar-se-á sempre da sua aliança. Anunciou ao seu povo o poder das suas obras para lhe dar a herança das nações. As obras das suas mãos são verdade e juízo, seguros todos os seus mandamentos. Permanecem firmes para todo sempre e são feitos em verdade e retidão. Redenção enviou ao seu povo, ordenou a sua aliança para sempre. Santo e tremendo é o seu nome. O temor do Senhor Jeová é o princípio da sabedoria. Bom entendimento tem todos os que cumprem os seus mandamentos. O seu louvor permanece para sempre. Salmo 112. A felicidade de quem teme ao Senhor Jeová. Louvai ao Senhor Jeová. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor Jeová, que em seus mandamentos tem grande prazer. A sua descendência será poderosa na terra. A geração dos retos será abençoada. Prosperidade e riquezas há na sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Aos justos nasce luz nas trevas. Ele é piedoso, misericordioso e justo.
O homem bom se compadece e empresta, disporá as suas coisas com juízo. Na verdade, jamais será abalado. O justo estará em memória eterna. Não temerá maus rumores. O seu coração está firme, confiado no Senhor Jeová. O seu coração está bem seguro. Ele não temerá, até que veja alcançado o seu desejo sobre os seus inimigos. Ele repartiu, deu aos necessitados, a sua justiça permanece para sempre, e a sua força se exaltará em glória. O ímpio o verá e se entristecerá, rangerá os dentes e se consumirá. O desejo dos ímpios perecerá. Salmo 113. O Supremo Deus. Louvai ao Senhor Jeová, louvai, servos do Senhor Jeová, louvai o nome do Senhor Jeová. Seja bendito o nome do Senhor Jeová, desde agora para sempre, desde o nascimento do sol até ao ocaso. Seja louvado o nome do Senhor Jeová. Seja louvado o nome do Senhor Jeová. Exaltado está o Senhor Jeová acima de todas as nações, e a sua glória sobre os céus. Quem é como o Senhor, nosso Deus, que habita nas alturas? Quem é como o Senhor, nosso Deus, que habita nas alturas? O qual se inclina para ver o que está nos céus e na terra. Levanta o pobre do pó e do lixo levanta o necessitado, para fazê-los assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Faz com que a mulher estéril habite em casa e seja alegre mãe de filhos. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 114. O milagre do Êxodo. Quando Israel saiu do Egito e a casa de Jacó de um povo bárbaro, Judá tornou-se o seu santuário, e Israel o seu domínio. O mar o viu e fugiu. O rio Jordão, voltou para trás. Os montes saltaram como carneiros e os outeiros como cordeiros. Que tiveste tu, ó mar, que fugiste, e tu, ó rio Jordão, que voltaste para trás, montes, que saltastes como carneiros e outeiros como cordeiros. Treme terra, treme terra, treme terra na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó. Treme terra, na presença do Senhor Jeová, na presença do Deus de Jacó, o qual converteu o rochedo em lago de águas e o rochedo em fonte de água. Salmo 115. A adoração ao Deus verdadeiro. Não a nós, Senhor Jeová, não a nós, mas ao teu nome da glória, por amor da tua benignidade e da tua verdade. Porque dirão as nações: onde está o seu Deus? Porém o nosso Deus está nos céus. Fez tudo o que lhe aprouve. Os ídolos deles são prata e ouro, obra das mãos dos homens. Tem boca, mas não fala. Olhos tem, mas não veem. Tem ouvidos, mas não ouvem. Narizes tem, mas não cheiram. Tem mãos,
mas não apalpam. Pés têm, mas não andam, nem som algum sai da sua garganta. A eles se tornem semelhantes os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Israel, confia no Senhor Jeová, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Casa de Arão, confiai no Senhor Jeová, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Vós, os que temeis ao Senhor Jeová, confiai no Senhor Jeová, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. O Senhor Jeová se lembrou de nós, Ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão, abençoará os que temem ao Senhor Jeová, tanto pequenos como grandes. O Senhor Jeová vos multiplicará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sois benditos do Senhor Jeová, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor Jeová, mas a terra a deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor Jeová, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor Jeová, desde agora e para sempre. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 116. Ações de graças por uma libertação. Amo ao Senhor Jeová, porque Ele ouviu a minha voz e a minha súplica, porque inclinou para mim os seus ouvidos. Portanto, o invocarei enquanto viver. Os cordéis da morte me cercaram, e angústias do inferno se apoderaram de mim. Encontrei angústia e tristeza. Então invoquei o nome do Senhor Jeová, dizendo: ó Senhor Jeová, livra a minha alma. Piedoso é o Senhor Jeová e justo. O nosso Deus tem misericórdia. O Senhor Jeová guarda os simples. Fui abatido, mas Ele me livrou. Alma minha, volta para o teu repouso, pois o Senhor Jeová te fez bem. Porque tu, Senhor Jeová, livraste a minha alma da morte, os meus olhos das lágrimas e os meus pés da queda. Andarei perante a face do Senhor Jeová, na terra dos viventes. Criei, por isso falei, estive muito aflito. Dizia na minha pressa: todos os homens são mentirosos. Que darei eu ao Senhor Jeová por todos os benefícios que me tem feito? Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor Jeová. Pagarei os meus votos ao Senhor Jeová agora, na presença de todo o seu povo. Preciosa é à vista do Senhor Jeová a morte dos seus santos. Ó Senhor Jeová, deveras sou teu servo, filho da tua serva. Soltaste as minhas ataduras. Oferecer-te-ei sacrifícios de louvor e invocarei o nome do Senhor Jeová. Pagarei os meus votos ao Senhor Jeová agora, na presença de todo o seu povo, nos átrios da casa do Senhor Jeová, no meio de ti, ó Jerusalém. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 117. Convite à adoração. Louvai ao Senhor Jeová todas as nações.
Louvai-o todos os povos, porque a sua benignidade é grande para convosco, e a verdade do Senhor Jeová dura para sempre. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 118, hino de ação de graças. Louvai ao Senhor Jeová, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Diga agora, Israel, que a sua benignidade dura para sempre. Diga agora, casa de Arão, que a sua benignidade dura para sempre. Digam agora os que temem ao Senhor Jeová, que a sua benignidade dura para sempre. A benignidade do Senhor Jeová dura para sempre. Invoquei o nome do Senhor Jeová na angústia. O Senhor Jeová me ouviu e me tirou para um lugar espaçoso. O Senhor Jeová está comigo. Não temerei. O Senhor Jeová está comigo, não temerei. O que me pode fazer o homem? O Senhor Jeová está comigo, com aqueles que me ajudam. Por isso, verei cumprido o meu desejo sobre os que me aborrecem. É melhor confiar no Senhor Jeová do que confiar no homem. É melhor confiar no Senhor Jeová do que confiar nos príncipes. Todas as nações me cercaram, mas no nome do Senhor Jeová as despedaçarei. Cercaram-me e tornaram a cercar-me, mas no nome do Senhor Jeová eu as despedaçarei. Cercaram-me como abelhas, porém apagaram-se como fogo de gravetos, pois no nome do Senhor Jeová as despedaçarei. Com força me impeliste para me fazeres cair, porém o Senhor Jeová me ajudou. O Senhor Jeová é a minha força e o meu cântico, e se fez a minha salvação. Nas tendas dos justos, a voz de júbilo e de salvação. A destra do Senhor Jeová faz proezas. A destra do Senhor Jeová se exalta. A destra do Senhor Jeová faz proezas. Não morrerei, mas viverei e contarei as obras do Senhor Jeová. O Senhor Jeová me castigou muito, mas não me entregou à morte. Abre-me as portas da justiça, entrarei por elas e louvarei ao Senhor Jeová. Esta é a porta do Senhor Jeová, pela qual os justos entrarão, a saber, Jesus Cristo. Louvar-te-ei, pois me escutaste e te fizeste a minha salvação. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a cabeça da esquina, a saber-se o Senhor Jesus, o Cristo. Da parte do Senhor Jeová se fez isto. Maravilhoso é aos nossos olhos. Este é o dia que fez o Senhor Jeová. Regozijemo-nos e alegremos-nos nele. Salva-nos agora, te pedimos, ó Senhor Jeová. Ó Senhor Jeová, te pedimos. Prospera-nos. Bendito aquele que vem em nome do Senhor Jeová. Nós vos bendizemos desde a casa do Senhor Jeová. Deus é o Senhor, que nos mostrou a luz. Atai a vítima com cordas até às pontas do altar. Tu és o meu Deus, e eu te louvarei. Tu és o meu Deus, e eu te exaltarei.
louvai ao Senhor Jeová, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. A benignidade do Senhor Jeová dura para sempre. O Senhor Jeová te abençoe e te guarde. O Senhor Jeová faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor Jeová sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. A graça do Senhor Jesus, a graça do Senhor Jesus, o Cristo, o amor de Deus, a comunhão e as divinas consolações do Espírito Santo de Deus sejam com a tua vida, com todos os teus familiares e amigos, desde agora e para todo sempre. Amém e amém, Senhor Jesus. Há poder no sangue do Senhor Jesus, o Cristo, o Filho do Deus vivo. Paz seja convosco. Palavra do Senhor Jesus, o Cristo de Nazaré, Filho de Maria segundo a carne, e Filho do Deus Altíssimo, segundo o Espírito Santo, com letras bem grandes, para que entre no teu coração. Paz seja convosco. Glória a Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Paz seja nesta casa.